movimentado hoje aqui, ó. A BR tá sinistra. A 153 tá bastante movimentado. Muita gente, muito movimento de carro. Olha essa descida. Mas lá na frente tem uma subida. Vamos que vamos, que tem chão. Olha. Caramba. Vai com bastante cuidado aqui, ó. Tem parte que o acostamento fica muito curto, aí tem que ir bem pra beira, porque as carretas passam tirando fino. Ó, esses matos aqui, ó, tem que ficar velhaco por causa de onça, leopardo, cobra. Na estrada, sempre atento, sempre atento. Todo cuidado é pouco. Tem rios aqui, ó, com certeza deve ter cobra. Firme, firme. Tu é doido, Daniel. Marcha leve aqui pra subir essa ladeira. Lá na frente vou empurrar um pouco pra poupar energia, né? E vamos que vamos, galera, que tem chão. A paisagem aí, ó. Meio da estrada. Olha a imagem aqui, ó. Retrovisor. Não vem caminhão lá. E vamos seguindo estrada. Agora é plano, ó. Pegar o estradão. Eita, como é bom pedalar, hein? Olha só o estradão aí, galera. Vai embora, ó. Vai lá. Agora tá mais tranquilo. O acostamento não é um dos melhores, mas tá de boa. Tem acostamento melhor, mais lisinho. Mas chegando lá pro lado de São Paulo, Paraná, aí melhora. Até mesmo aqui no Goiás, o acostamento é bem top mesmo. Eita, top, ó. O silêncio da estrada. O deserto da BR. Vai ser uma série bacana aqui no YouTube, pessoal. Me acompanha toda essa jornada. Mas lá na frente ali eu vou parar para um lanche. Beber uma água, tá aqui a água, tem aqui, tem mais ali na outra caixa.
Tem 2 litros de água. Sorte que nesse exposto tudo tem água gelada, banheiro. Esse exposto aqui de BR, beira de estrada. Agora ficou um silêncio a BR, ó. Silêncio mesmo. Vou mostrar isso aqui pra vocês. Não sei o que é aquilo ali, pessoal. Não sei se é lavoura. Ó. Bem no meio aqui da estrada. Quase 1 hora de pedal, ó. Já batemos quase 9 quilômetros, ó. Quase 9 quilômetros de pedal. E vamos continuar. Agora ficou o silêncio da estrada de novo, ó. Tá mais tranquilo agora pra pedalar. Estamos pedalando já uns 50 minutos na manha, devagar. Já batemos quase 10 quilômetros. Se tivesse pedalando um pouco mais rápido, já tava uns 15 quilômetros, quase 20. Mas não, tô indo devagar, de boa, tranquilo. Não tô com pressa de chegar. A pressa é inimiga da perfeição. Não tenho dia nem hora marcado para chegar no Paraná. Tô tranquilo, desfrutando da natureza, desfrutando as belezas, olhando as paisagens, parando no meio da estrada, fazendo um lanche, fazendo um café, comendo uma fruta. E aí, seguindo a estrada. Tenho que dizer assim mesmo, devagar se vai ao longe. Então, pra que pressa, meus amigos? Vamos que vamos! Passa, vem aquele vento forte, parece que te empurra pra frente. Quando não, o vento da carreta te joga pro lado. Tem que ter muito cuidado, tem que firmar bem na bicicleta, viu, pessoal? Se um dia vocês estiver pensando em fazer uma viagem de bike, fica atento com isso, sempre ligado aqui, ó, no movimento da estrada. Nunca vai escutando música, fone de ouvido, não, esquece isso. Você tem que estar com os ouvidos atentos na estrada. Só uma dica, tenha noção das coisas. Você tem que estar escutando, tem que estar vendo o movimento, tudo, tudo. Sempre olhando no retrovisor e olhando para frente. Olha no retrovisor de vez em quando, para ver quem vem atrás de você e olha para frente. Essa fazenda aqui, ó. Olha essa fazenda aqui, ó. Top, né? No meio da estrada, ó. Olha lá. Eita, ainda tem muito chão, hein? O vento da carreta derrubou meu chapéu aqui, ó. O vento da carreta derrubou meu chapéu aqui, ó.
todo tempo atento que o vento é forte. Olha o estradão aí, ó. Caminhãozão. Aí, ó. Retrovisor aqui, ó. Não vem nada lá atrás. Ó, retrovisor aqui, ó. Não vem nada lá atrás. Sempre atento aqui, ó. Vamos seguindo o nosso pedal, ó. Pedalando, ó. Na manha, de boa. Como eu falei, sem pressa. Daqui a pouco eu vou parar pra tomar uma água. Tenho 2 litros de água aqui. E vamos embora, meu povo. Trocando de marcha aqui, ó. Mais pesada. Na subida eu troco para mais leve. Pra bike correr mais, ó. Estamos correndo a 20 km por hora. Tá bom essa velocidade, não precisa mais do que isso. 25 km por hora vai longe. Aí. Que linda paisagem, hein? Caminhãozão aí. Firmando aqui, ó, galera. Aqui, ó. Aí quando a mão tá um pouco cansada, eu mudo. Fico assim, ó. Aí vou mudando de posição, fica mais confortável. Lá em cima tem uma pequena ladeira. Vambora. Oh, estrada bonita. Acompanhe aí, galera, que vai ser uma saga. Uma saga que nunca foi feita de todos os tempos. Desertão, ó. Aí, ó. Não sei se tá dando para ver no retrovisor. Olha lá atrás, ó. Nenhum carro, deserto da estrada. Agora aqui acolá a gente vê um carro. Difícil. Olha eu aqui, pessoal, no meio do nada, ó. Só estrada, olha lá. Pra cá é estrada. Pra cá é estrada. No meio do nada, no meio do desertão, velho. Olha aqui, ó. Olha a bicicleta aí, a imagem, né? Olha aí, ó. Só mato. Mato e chão. Eu vou até me embora, porque de repente pode sair uma onça daí. Se sair uma onça, eu tô com meu facão aqui, ó. Mas até puxar... Aí, ó, estradão aí. Vamos embora. É bom que posto de gasolina, beira de estrada, é ponto de apoio. Tem água, tem banheiro pra tomar banho, pra lavar uma roupa. Tem lanchonete. Tem churrascaria pra gente comprar nosso marmitex. E de boa.
Vamos que vamos, porque tem chão! Mostrar um negócio aqui pra vocês no meio da estrada. Só que eu vou pegar o facão aqui, ó. Todo o tempo atento. Vou mostrar só aqui pra vocês, galera, ó. Ó, tô com a faca aqui, ó. Ó, todo o tempo atento. Facão na mão. Isso aqui é tipo uma mata, né? Deve ter rio, deve ter cobra aí, onça, jacaré, ó. No meio da estrada, ó. Aí, no meio da estrada. Tá ali minha bike ali, ó. E a faca aqui, pessoal, ó. Todo tempo com o facão. Porque qualquer falta de respeito, ó, você tem como se defender. Eu não tenho maldade no meu coração, mas tem que estar atento. No meio da estrada. Vamos seguir pra lá, ó. Vamos seguir direto aqui. Lá na frente vou dar uma parada pra tomar uma água, fazer um lanchezinho. Ali tem um posto. Não sei se eu paro lá para fazer um lanche, tomar uma água, ou paro ali debaixo daquela árvore, bem de frente do posto. Já rodei mais de 20 km. São exatamente 9:15 da manhã. Olha. Vou parar ali para tomar uma água, dar uma descansada. Acho que vou tirar esse sapato, colocar um chinelo mesmo. E depois vamos que vamos. Vou encostar aqui no posto mesmo, galera, ó. Vai pegar uma água gelada, que a minha dessa garrafinha aqui já tá acabando. Eu vou abastecer ela, fazer um lanche aqui e depois seguir a estrada. Agora que dá 9:20 da manhã, vamos lá. Aqui por dentro do posto. Bom dia. Onde eu consigo uma água gelada aqui, campeão? Fala aí, meu friso lá. Ah, tá. Obrigado. Valeu. Aqui, ó. Pegar uma água gelada aqui, galera, ó. Deixar a bike aqui. Vou pegar aqui uma água gelada aqui, galera, ó. Opa, que é bem gelado. Parar ali pra fazer um lanche. Uma parada aqui, pessoal, para fazer um lanche, comer uma fruta aqui, tirar esse sapato, que eu vou de chinelo agora porque tá muito quente. Comer uma maçã, ó. Lavar primeiro para tirar a poeira. Aqui tem um pão, tem uma margarina, tem uma água gelada. Comendo uma maçã, depois vou comer um pão, uma margarina, tomar um refrigerante. E lá em Figueirópolis vai rolar o almoço. Bom, já fiz um lanche aqui, passei uns 20 minutos aqui descansando, comi duas maçãs, um pãozinho, uma margarina, e agora segui estrada, destino a Figueirópolis.
Aí o postuzão, ó. Já tô pronto pra sair. Tirei o sapato. Vou pedalar de chinelo agora. Vambora pegar esse estradão de novo, ó. Saindo aqui desse postuzão. Massa, água bem gelada, banheiro bem limpinho. E vamos que vamos. Porque tem chão, galera, ó. Pedalando agora de chinelo. Olha a chinela aí, ó. Olha o estradão. Um longão mesmo, cara. A estrada parece que é infinita. Posto Marajó, ó, o nome desse posto. Vamos que vamos. Falta só 26 km. Figueirópolis, olha aí, ó. Figueirópolis, 26 km. Uruaçu, 312. E Goiânia, 590. Galera, pra falar a verdade, o pedal tá gostoso, ó. O pedal tá gostoso. O vento daqui é, tá um pouco friozinho. E vou seguindo de boa, né? Chegando lá eu mostro pra vocês.